Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, meu povo. Tudo bom com vocês? Espero que esteja tudo ótimo, tudo azul, tudo mil maravilha e todo na santa paz de Deus. Hoje a gente vai fazer essa blusinha manga raglan e essa sainha. Gente, esse daqui é daquelas roupinhas, sabe? Que a vovó faz pra netinha, a mamãe faz pra filhinha, a titia faz pra sobrinha, enfim. É uma roupinha super fácil e rápida. Tá? E aí a manguinha é raglan, tá? Então daí a gente vai fazer a blusa e a saia. Então sem muitas delongas, sem muitos blá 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 da vida, porque quem quer conversar vai no cabeleireiro. Aí quando a gente não dá tempo de ir no cabeleireiro, a gente amarra. Porque lavar o cabelo só no sábado. E ainda que dia é hoje? Não sei. Quinta? Acho que é quinta. Ó, o molde, gente, eu vou deixar disponível para vocês na faixa, tá? Então, o que que você vai fazer? Você vai cortar duas vezes, uma vez a frente, uma vez a costa. Eu marquei frente e costa, porque os dois são iguais, tá? Você vai cortar duas vezes. Duas vezes a manga, uma vez a saia e o cos. O cos eu fiz de punho, tá? Então, ela é toda de malha, tá? Então, você pega aí uma malha que dá uma, que tenha elasticidade, tá? Então, eu cortei aqui, ó. O molde já tá com a margem, tá? Eu cortei duas vezes o corpo da blusinha, que é a frente e as costas, duas vezes a manga. A saia. E o punho que eu vou pôr de costa, tá? Vai ser um punho o cos. Bom, então vamos lá. Aí eu vou usar a máquina aqui doméstica, mas você pode usar overlock também se você quiser, tá? Então vamos pro abraço, né? Bom, então vamos começar. A gente começa pregando a manguinha, tá? Então aqui é o direito do meu tecido e aqui é o direito do meu tecido, tá? Ó, ele estica bastante. Aí você vai colocar ele aqui assim, ó. Que seria a parte aqui do ombro, né? E aí você vai passar uma costurinha reta aqui, reta ou zigue-zague, tá? Eu vou procurar o pezinho aqui, achei. Aí a gente costurou aqui, ó. Ele é meio encavalado ali, mas tá bom. Ó, passei a costura aqui, tá? Então ela vai ficar assim. E aí eu vou fazer a mesma coisa com essa manguinha. Aí eu vou colocar aqui, né? E vou passar a costurinha aqui da cavinha, tá? Então bora lá. Ó, aí a minha blusa ela ficou assim: manga, corpo, manga. Aí eu vou pôr o outro corpo aqui. Aí eu venho aqui, coloco assim e passo a costurinha reta aqui, reto, zigue-zague, aqui, tá? Na cavinha. Olha aí, agora ficou corpo, manga, tá? Pra ficar mais fácil, eu vou já colocar a minha golinha, tá? Então eu ponho aqui, faltando fechar só essa parte. Se você quiser fechar e colocar, pode, mas aí ela dá um pouquinho mais de trabalho, né? Então eu prefiro fazer assim, né? Okay. Aí eu pego um punho aqui, dobro no meio, tá? E vou colocar aqui e vou esticando e costurando, tá? Aí aqui eu ponho no zigue-zague. Aí eu venho, ó, dou uma esticadinha. Tá? E venho costurando até o finalzinho aqui, ó. Corto o excesso. Ó. E aí ele ficou assim. Então aqui é a parte de dentro e aqui é fora. Aí você vai virar aqui e vai fechar a última parte aqui, tá? Aí você acerta direitinho aqui e fecha aqui pra gente fechar
a nossa blusinha, tá? Então, bora lá. Olha aí, galera. E cá ficou, tá? Então, aqui tá o corpo e manga, tá? E agora? Agora a gente vai virar aqui e já vai fazer a manguinha, né? O acabamento da manga. Então, eu venho aqui, dobro e passo aqui. Você pode pôr punho também, que vai ficar bacana também, tá? É que no caso nós vai fazer assim, sem entrar lá dentro. A vantagem de fazer coisa pequenininha é que ele entra lá dentro, né? Calmamente, né? Pera aí, gente, vamos arrumar aqui. Agora vai, né, galera? Aí você dá aquela seguradinha e passa aqui, ó. Tá? Bom. Aí fiz a minha manga, as duas manguinhas. Aí você vai dobrar aqui, ó, na metade. Na metade, você vai dobrar aqui e vai fechar a blusinha. Primeiro você fecha um lado, aí a gente vai fazer a barra e a gente fecha o outro lado, tá? Então eu virei aqui. E vou passar uma costurinha aqui, fechando a nossa blusinha. Ó, fechei a blusinha, tá? Agora, o que que a gente vai fazer? A barrinha. Aí, a gente vai abrir aqui, vai virar a barrinha, né? E vai fazer a costurinha aqui, tá? Assim. Aqui a gente faz o lado aberto, gente, vai ficar mais fácil, né? Porque é tão grande que se você fechar os dois lados fica difícil, viu? Bom, feito isso, fiz a minha barrinha. Agora eu venho e fecho o outro lado aqui da minha blusinha, tá? Ó, fiz a barrinha. Agora é só fechar a blusinha. Agora eu vou cortar todas essas linhas. Ó, tirei todas as linhas. Agora é só desvirar a blusinha aqui, ó. Isso aqui ficou até mais bonitinho, que ficou um pouquinho mais fechada na gola. Aqui. E aqui. Tá? Bom, agora, o que que nós vamos fazer, tia Ana? Agora nós vamos fazer a saia, tá? Então, a saia, depois a gente põe na baia pra ver se vai ficar bonitinho. Eu gostei da cor, achei bem delicadinha. A saia, primeiro, a gente já faz a barrinha dela aqui, tá? Então, você vai virar aqui e vai fazer a barra, tá? Então, não tem muito segredo, né? Ó, eu venho aqui. Coloco e vem aqui e vem fazendo a barra aqui. Tá? Feito isso. A gente vai pegar o punho e nós vamos colocar o punho aqui em cima, igual a blusinha, tá? Então, eu vou medir aqui o meu punho. Ó, cortei o meu punho, tá? Ele tem uns 11 centímetros. Aí, eu dobro ele no meio e vou colocar aqui, ó, puxando, tá? Pra ele dar a franzidinha. Aí, você nem precisa colocar elástico, tá? E aí, a gente vai fazer da mesma forma aqui. A gente vem aqui. Dá uns pontinhos pra não escapar, né? Que é uma beleza quando você puxa e escapa. Mas fala ozen. Aí eu venho aqui, ó. Dou a puxadinha. Acerto aqui. E venho no zigue-zague.
Ó. Essa parte é o direito, tá? Aí eu vou mostrar aí de perto pra vocês. Daí a gente certifica pra ver se pegou, se costurou. Ó, eu fiz assim. Aqui é o direito da saia. Coloquei o cos virado pra cima, né? E agora a gente vai desvirar e ele vai ficar assim. E agora? Agora a gente vai fechar a lateral aqui atrás. Gente, muito fácil essa saia. Agora a gente fecha aqui e tá pronta a nossa saia. Rápido, né? Bom, galera, aqui a nossa roupinha já está pronta, tá? O nosso conjuntinho, já tirei esse daqui dela. Ó, esse aqui ficou até mais bonito, porque esse daqui a gente sempre faz o primeiro para ver se vai dar certo, né? Para depois passar para vocês o tamanho certo. E esse aqui é o que a gente acabou de fazer. Agora nós vamos colocar aqui na nossa amiga, né? Na nossa amiga Barbie. Vamos ver se vai dar certo. Deus queira que dê, né, gente? Deus queira que dê. Mas vai dar, gente, vai dar. Em nome de Jesus, dá. Se caso, gente, vocês quiserem fazer esse modelinho, mas com tecido que não seja malha, aí vocês fazem de abrir nas costas ou na frente, tá? Tipo uma jaquetinha. Esse aqui é malha, então, ó, fica facinho de entrar. Aí a pessoa pode usar assim, né? Ó, assim, abaixadinha ou de pé, tanto faz. Aí a criança é que vai inventar isso, uma brincadeira, né? E aqui a gente coloca a saia, meu gente. Nossa, essa borracha aqui é complicada. Ó, gente, esse aqui ficou bem cara de Barbie, cor de rosa. Ah, gostei. Ai, gostei. Ai, vou fazer uma pra mim. Só que não. Ó, vamos deixar ela estilosa, né? Olha, combinou até com o amarradinho dela aqui. Ó. Faltou só a bolsa. Aí dá pra você usar assim ou dá pra você usar. Aí, galera. E cá ficou a nossa roupinha, tá? Então a sainha ficou assim, ó. Não ficou nem apertada, nem muito larga, né? Então quando ela andar, não vai ficar subindo, pra ela não ter que ficar puxando assim. E essa aqui ficou a blusinha. Dá pra vocês pôr com calça jeans, né? Dá pra pôr com calça leg. Né? Aí vocês podem usar ela assim, ó, é super estilosa, né? Ou assim, né? Para entrevista de trabalho. Bom, galera, essa foi a minha dica de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa aquele joinha básico, daquela força básica para nós, porque nós é dessa, negócio de pedir mesmo, não tá nem aí. Se você gostou bastante, aí você deixa seu gostei. Se inscreve no canal, ative o sininho, segue nas redes sociais, compartilha para que outras pessoas também possam fazer e ganhar um dinheiro também, né, gente? Porque daí vocês podem fazer para vender em feirinha de artesanato, né? Ensinar as pessoas que também estão em casa de recuperação, né? Às vezes está doente, está fazendo tratamento de câncer. Então, essa daqui é uma ideia super legal, né? As pessoas estão fazendo o seu tratamento e estão lá costurando e distraindo um pouco. Né? Que mente vazia é oficina de bobagem. Então, a mente ocupada não tem como pensar bobagem. Bom, galera, falei demais e até a próxima, se Deus quiser. E o molde eu vou deixar disponível para vocês lá no grupo das alunas, tá? No Face, no grupo do Telegram e no grupo e nos grupos do Zap Zap da vida, tá bom, gente? Então, tchau. Fala tchau, tchau, tchau. Combinou até com o laço dela.